Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, me chamo Louisa Alencar, sou técnica formada, ganhadora Tesoura de Ouro 2022, youtuber segmento em cabelos e cabeleireira há 15 anos. Olha, esse resultado ficou do babado, viu, gente? E lembrando que foi feito na touca, mechas na touca. Como eu sei que vocês vão me perguntar qual é essa touca é da marca RP e ela tem 2.000 furos. Para você fazer uma técnica como essa que eu apresentei aí no início do vídeo, né? Que é uma técnica mais suave, com pontos de luz, vocês vão ter que fazer de uma maneira diferente. E eu vou ensinar como vocês vão fazer essa técnica. Lembrando que essa touca você pode fazer tanto um loirão 100%, como um ombre hair, algo mais natural. Vai depender das puxadas. Né, se você quer mais fios mais grossos ou mais finos, e da técnica em si, se você vai querer eriçar o cabelo ou descolorir por completo. Essa técnica eu vou apresentar pela primeira vez aqui no canal. Como fazer um ponto de luz estratégico usando touca? Percebe-se que não é mechas tão fininhas. Essa agulha, eu vou colocar aí a agulha que eu usei, escrito, né? A numeração da agulha. Mas se você tiver uma agulha mais fina, é melhor ainda, viu? Eu vou trazer depois para vocês uma outra técnica de um super loirão usando a agulha mais fina, para vocês verem a diferença e aprenderem técnicas diferentes usando touca. Eu sei que muita gente tem dificuldade em papel, fazer mechas no papel. O bom dessa técnica é que vocês podem aprender a eriçar. Para quem está começando agora e não sabe eriçar cabelo, é uma excelente técnica para você aprender a eriçar. Para descoloração, eu vou usar o Pó White da ProHal. Esse pó é o meu queridinho, viu, gente? A ProHal, ela tem tanto o pó branco como o pó azul, né? Que é o Pó White e o Pó Blue. Eu particularmente prefiro o branco. Primeiro, você consegue visualizar o fundo de clareamento com mais eficácia, né? Porque o pó blue, ele tem os pigmentos ali azul, ele tem um pigmento azul. Isso dificulta um pouco para você visualizar ali o fundo de clareamento correto. Então, usei a medida do pó com o OX na proporção 1 por 2 e venho com o novo queridinho aí da ProHal, que é o PPplex. O PPplex, gente, é ProHal Protect Plex. Esse kit é do babado. Esse Plex você vai usar na misturinha do pó descolorante. Olha, eu vou ser bem sincera aqui para vocês. Eu nunca gostei de usar Plex nas minhas misturas de descolorante. Para quem me segue há muito tempo, eu já me conhece, né? Eu já falei várias vezes. Eu odeio usar Plex, porque das vezes que eu já usei, eu não tive bons resultados. Me atrapalhou muito na abertura das mechas. Mas, meu amor, foi a primeira vez que eu usei, viu? Esses produtos, esses lançamentos do Plex. Meu amor, eu fiquei apaixonada. Vocês não têm noção. Ele dá realmente uma segurança, uma proteção aí nos cabelos. Esse Plex na misturinha, vocês viram a medida, né? Que eu coloquei para 30 gramas de pó descolorante, eu coloquei 5 ml de Plex. Então, eu achei que ele deu mais força na parte da descoloração. Eu não protegi o que já estava loiro. Então, esse Plex me ajudou para não ter nenhum tipo de emborrachamento. Ele deu realmente uma segurança no processo de descoloração. Você que trabalha com mechas há pouco tempo, que não tem muita segurança, nossa, vai te dar um grande apoio aí nos seus processos de descoloração. Observem como é que eu tô fazendo as mechas, né? Eu não tô descolorindo esse cabelo inteiro, por quê? Porque eu quero uma técnica, um loiro mais suave. Então eu pego como se eu estivesse trabalhando no papel alumínio, né? Somente no papel alumínio, sem touca. Eu pego as mechas, eriço e faço a aplicação do pó. Mais uma vez eu vou reforçar aqui, para quem não sabe eriçar,
é uma excelente dica para você treinar. Por quê? Porque vai na touca é impossível você obter manchas na touca. E se você obter manchas, vai ser um pouco imperceptível, porque você está eriçando bastante o cabelo. Então, o contraste, aquelas mechas que foram eriçadas e que não foram descoloridas, vai acabar que suavizando ali as manchas e diminuindo, sabe? Aquele efeito lá de manchinhas, de patinhas, de onça. Enfim, você vai trabalhar com as mechas toda eriçada. Agora, calma aí, vamos para a parte do ponto de luz. Eu vou separar mais ou menos essa grossura aí da parte da franja e lateral. E vocês vão observar aí como eu vou fazer a aplicação. É mais ou menos duas larguras, assim, dois dedinhos de largura de mechas. Eu não preciso pegar mechas muito largas, viu? Vocês podem ver aí a grossura das mechas. E eu vou aplicar nas mechas inteira. Eu não vou eriçar. Meu ponto de luz foi feito dessa maneira aí, viu? E desse jeito que eu tô fazendo nessa lateral, eu vou fazer também na outra lateral. Você vai aplicar normalmente, como se estivesse realmente trabalhando aí como luzes, né? Que você aplica na mecha inteira. E você vai ter que ter muito cuidado para não manchar o restante do cabelo, porque esses outros cabelos aí que eu deixei separado, eu vou trabalhar todo no eriçado. A única mecha que foi descolorida da raiz, as pontas, na verdade da touca, né, até as pontas, foi essa parte da franja pegando a lateral da orelha. Pronto. Aí eu vou proteger com papel alumínio para não manchar a parte lá que vai ser eriçada. É dessa maneira aí que eu fiz o ponto de luz. Eu quero saber se vocês já viram essa técnica alguma vez. Comenta se você já fez essa técnica. Comenta aqui, viu? Aí o resto, até terminar ali o topo da cabeça, eu vou fazer da mesma maneira que eu fiz atrás, que é com mechas eriçada. Aí, mais uma vez, eu vou estar usando o PPplex. Olha, primeiro vocês viram aí as pontas, né? Estão bem fortes, né? Elas estão saudáveis, elas não estão emborrachadas. Mas eu só vou molhar esse cabelo quando toda a lateral estiver pronta na abertura. Então, eu venho mais uma vez aplicando puro o PPplex da ProHal, aplicando puro nas mechas, nas pontas, que eram as partes mais loiras, né? Para não sensibilizar. Lembrando que eu só tirei esse excesso aí com a toalha. Eu consegui o fundo de clareamento desejado, limpei com a toalha seca. E para proteger esse cabelo até a lateral abrir, eu tô usando o PPplex, viu? Para me dar mais segurança e esse cabelo não vir sensibilizar até abrir a lateral e o contorno. Então, ele tem uma textura bem líquida. É um líquido cremoso, vamos dizer assim. Não é aquele líquido água. Vocês podem observar agora, mais ou menos aí em vídeo, como é a textura dele. Ele é um líquido concentrado, não é aquele efeito água. Mas, gente, olha a segurança dessas mechas. Ficou perfeito. Vocês não têm noção da resistência que ficou esse cabelo. Mais uma vez, a ProHal está de parabéns com o novo lançamento, porque é maravilhoso. Olha que eu não gosto de usar Plex na minha mistura do pó descolorante. E eu amei, simplesmente amei, porque não me dificultou em nada na abertura desse cabelo. Aí eu vim, após tirar as mechas, eu vim com o shampoo Plex. Agora, meus amores, esse shampoo, vamos falar desse shampoo. Eu nunca vi um shampoo tão hidratante, tão maravilhoso quanto esse aqui. Olha, que eu tenho Vela, Joico, Schwarzkopf. Gente, nenhum desses shampoos caríssimo deu resultado como esse aqui da ProHal PPplex.
Ele é um shampoo cremoso, parecia que eu tinha condicionado o cabelo, vocês não têm noção. A cliente viu também a textura do fio após o shampoo. Super hidratado o cabelo. Depois do shampoo, tiro o excesso da água e trato o cabelo. Eu não vou tirar a touca agora, viu? Eu só posso tirar a touca depois de tratar. E para tratar, eu usei a máscara Plex. Essa máscara, ela é muito humectante, muito nutritiva. Ela tem ativos onde simplesmente te facilita de boa para desembaraçar cabelo eriçado. O cabelo dela foi eriçado, vocês viram, né? E eu estou desembaraçando somente aplicando a máscara e enluvando. Vocês podem ver o quão essa máscara desembaraça facilmente. Então, os ativos ajudam nessa nutrição extrema, nessa umectação extrema dos fios. E a gente sabe que cabelo pós-descolorido necessita de máscara assim, né? Máscara umectante, porque necessita também devolver um pouco da gordura do fio, né? Dos lipídios. E na misturinha também vai ter a queratina hidrolisada, que é justamente para também dar um pouco mais ali de força no cabelo. Mas vale lembrar que a pegada dela é muito mais de nutrição, de umectação. Depois, cabelo tratado, você vai tirar a touquinha. E vocês vão observar, olha a suavidade, gente, nem parece que foi feito na touca, né? No resultado final, nossa, ficou incrível. Vale lembrar que ainda não foi feito a cor, viu? Somente no fundo de clareamento. Eu fui no fundo de clareamento mais ou menos 9. Vocês podem ver que não ficou cabelo na touca. Cabelo ficou intacto na cabeça, viu? Então, se você fizer bem direitinho, usar produtos adequados, produtos de qualidade, você não vai ter nenhum tipo de agressão aos fios. Agora, para matizar, eu usei um matizador Gloss Silver da ProHaul. Como eu não queria esfriar muito essa cor, a gente queria um loiro mais aberto. Então, para não esfriar muito esse tom, a gente aplica, massageia e em seguida tira, viu? Não deixa tempo de pausa. Aplica, massageia e tira. Agora, se você quer deixar um tom bem frio, você vai aplicar, massagear e deixar ali de 5 a 10 minutos, dependendo da cor do cabelo. Lembrando que quanto mais claro tiver ali no fundo de clareamento, mais rápido ele vai esfriar, mais rápido ele vai matizar, viu? Vale lembrar também um outro ponto, é matizador. Isso significa que para você manter esse tom, você precisa estar sempre aplicando, de 15 em 15 dias mais ou menos. Mas o fundo de clareamento dela já abriu um fundo maravilhoso. Essa era a nossa proposta. A gente não queria esfriar muito, era só mesmo um pouquinho. E no decorrer das lavagens, esse cabelo ele não vai ficar tão desbotado, porque o fundo de clareamento já foi maravilhoso. E aí tá o resultado. Olha o ponto de luz que eu fiz. Vocês gostaram? Olha a raiz mais suave, as pontas mais claras. Então, é uma técnica que você pode aperfeiçoar a sua habilidade para você depois fazer somente no papel. Essa técnica aí é muito usada no papel, viu, gente? Muito usada no papel. Então, vocês estão aprendendo aí mechas na touca. Olha a suavidade dessa raiz. E essa era a nossa proposta. Mechas com a raiz mais suave, né, para não ficar aquele impacto, até porque ela tem uma sobrancelha bem grossa, tem uma sobrancelha escura. Então, nós profissionais devemos trabalhar muito com a parte do visagismo também. É tudo um conjunto, né? Para ficar algo bem proporcional com o rosto da cliente, com o tom da pele. É tudo um conjunto. E eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando que todos esses produtos vocês podem comprar no site da ProHaul.
E no site da ProHall vocês têm desconto, viu? É só usar o meu cupom LuizAlencar e você ganha 15% de desconto. Não esqueça de deixar o seu like, compartilhar as dicas e comente aqui, viu? O que que você achou do vídeo. É isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Beijão!